Quer deixar uma pessoa furiosa? Pé da vida é quando você desmascara ela. É quando você bota a face dela pro mundo ver. Ah, ela fica pé da vida. Ela fica nervosa. É aquele velho ditado. Ah, tiozinho, seu lazarento, você não imagina como eu adorei ver isso. Isso para mim aqui vai ser uma cereja do bolo. Eu separei especialmente para você. Eu estava assistindo a um vídeo do Brasil-Portugal ontem e fiquei revoltado. Esse lazarento do tiozinho usou praticamente todo o conteúdo dele. Esse infeliz, fi de uma égua, não quis dar créditos. E para piorar, esse borboleto está apagando comentários. Não é à toa que quase nenhum resenhista gosta desse cretino. Esse Zé do Toba Murcho faz vídeos mentirosos e agora está copiando todo mundo, ou melhor, o Brasil-Portugal. Aí você nota a maneira que esse Zé Buceta faz react. Praticamente está copiando na cara dura. Não adianta ficar jogando do indiretinhas. Vira homem, pô. Se bem que ele não vai querer muito. Ser homem é complicado. Tem que ser bruto e não ter trejeitos, ter postura. No entanto, acho meio difícil. Ele só faz fofoquinhas. Fofoquinhas essas das quais as mulheres fazem ou uma suposta gazela faz. O que ele há de bom na cabeça? Bolsonaro carregou por um ano em um saco de colostomia. E não estamos falando de política. Qual a necessidade de ser por um instante que seja honesto com seus vídeos fúteis? Se bem que sua natureza lhe oferece isso, ou menos que isso. Mentiroso é pouco para esse senhor. Mentiroso, arrogante, prepotente. Acho que até seria pecado eu dizer que ele é um youtuber de respeito. Não podemos relativizar a palavra respeito. Afinal de contas, tudo que diz respeito a esse senhorzinho é baseado nas mentiras. Santo Deus, me dê paciência.